Olá, pessoal! Aqui quem está falando é o professor José Abraão. Mas pode me chamar de Abraão, ok? Vamos à nossa segunda aula online de português, na modalidade EJA, primeira fase, primeira etapa. Vocês podem estar tirando suas dúvidas pelo meu WhatsApp, que está aqui em azul, na descrição do vídeo aí de vocês. Com o fone 799-9890-0185. EJA, Educação de Jovens e Adulto, escrevendo um futuro. O tema da nossa aula de hoje será o alfabeto. O alfabeto de língua portuguesa é composto por 26 letras, sendo divididas entre 5 vogais e 21 consoantes. A base é o alfabeto romano, também reconhecido como latino. Esse sistema de escrita é o mais utilizado no mundo. Essas letras do alfabeto se iniciam na letra A e prosseguem até a letra Z. Vamos conhecer quem são essas letras. Temos aí a letra A, que está na cor branca, letra B e letra C. Letra A, letra B e letra C eu deixei na cor branca porque muitos de vocês conhecem o alfabeto com esse nome aqui, olha. A, B, C. Vocês conhecem o alfabeto por ABC. Por isso, eu destaquei essas três primeiras letras na cor branca. Ok? Vamos lá. Temos a letra A, letra B, letra C. Depois, letra B, letra E, letra F, letra G ou G, letra H, letra I, letra J, letra K, letra L, letra M, letra N, letra O, letra P, letra Q, letra R, letra S, letra T, letra U, letra V, letra W, letra X, letra Y e letra Z. Daí está o alfabeto completo com 26 letras, certo? Eu coloquei as três primeiras, como já vinha falado no início, em branco, para destacar que o alfabeto é conhecido por vocês, na maioria das vezes, por ABC. Ok? Vamos falar das vogais. Dentro do alfabeto, tem as vogais. Quem são elas? Vamos destacar aqui para vocês. Letra A, letra E, letra I, letra O e a letra U. Essas são as cinco vogais existentes no nosso alfabeto. Letra A, E, I, O e U. Certo? Dentre as vogais, para complementar o alfabeto, tem as consoantes. Vamos conhecer quem são elas? Vamos lá. As consoantes, ela começa pela letra B. Por quê? Porque a letra A, ela é uma vogal. E vogal é diferente de consoante. Vamos lá. Letra B, letra C, letra D, letra F, letra G, letra H, letra J, letra K, letra L, letra M, letra N, letra P, letra Q, letra R, letra S, letra T, letra V, letra W, letra X, letra Y e letra Z. Vocês que estão me assistindo conseguem visualizar alguns espaços vazios. Esses espaços vazios eram os lugares das letrinhas que é conhecido como vogais, que não aparece dentre as consoantes. Portanto, aqui estão as consoantes, certo? São essas letrinhas aqui. Caso 1.
Temos as seguintes letras. Quem são essas letras? A, B, C, D, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W e X. Eu pergunto a vocês, quais as letras que faltam para esse alfabeto ficar completo? Ou seja, temos aqui algumas letras e estão faltando algumas letras aqui para esse alfabeto ficar completo. Sabemos que o alfabeto ele é composto por 26 letras. Vamos contar quantas letras tem aqui para sabermos quantas letras estão faltando. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Temos 21 letras aqui, então está faltando 5 letras, pois o alfabeto completo é composto por 26 letras. Quem são as letras que estão faltando? Verifique e descubra esse caso. Resposta encontrada, as letras que estão faltando são letra E, letra F, letra G, letra Y e letra Z. Portanto, 5 letras estão faltando para que esse alfabeto fique completo, certo? Vamos lá. Caso 2. Das letras que faltava para completar o alfabeto, há alguma vogal? Se sim, qual? Vamos voltar e verificar as letras que encontramos. As letras que encontramos foram essas aqui. Letra E, F, G, Y e Z. Alguma dessas letras aqui são vogal? Sim. Qual é ela? A letra E. Vamos retornar para o caso e responder. Primeira pergunta. Completar o alfabeto. Há alguma vogal? Sim. Põe sim aí na resposta. Sim. Se sim, qual? Vogal E. Resposta. Sim, vogal E. Está respondido o nosso segundo caso. Vamos lá. Interrompa a nossa aula para falar um pouco sobre a situação difícil o qual o mundo e o Brasil encontram, certo? Campanha voluntária, campanha quarentena voluntária, melhor dizendo, hashtag fica em casa, certo? Estamos fazendo parte aí do projeto Estude em Casa Itabaianinha, ok? Para vocês estar acompanhando com qualidade todos os conteúdos da EJA, está revendo, tirando as dúvidas e se atualizando, ok? Estamos aí fazendo parte desse projeto, hashtag Fique em Casa, e venho conscientizar vocês a lavar as mãos, se cuidar, consciência coletiva salva vidas, ok? Não esqueça de utilizar máscara e evitar aglomerações. Ok? Vamos ao nosso desafio 1. Escreva no seu caderno o alfabeto completo e circule as vogais. Escolha uma das vogais e a partir dela, como inicial deste, faça o nome de um alimento qualquer. Certo? Vocês que estão me assistindo aí, vocês vão fazer o alfabeto, circular as vogais e escolher uma vogal. E, a partir desta vogal, vão escrever o nome de um alimento qualquer que comece por essa vogal. Como, por exemplo, eu escolhi a vogal O. Ele escolhi a vogal O. E vou escrever o nome de um alimento que começa com O. Por exemplo, ovo. Ovo é um alimento e começa com O. Escrevi, certo? Mas você que vai responder esse desafio, você não deve colocar mais esse alimento O, porque eu já dei como exemplo, ok? Desde já, agradeço a todos pela atenção. Fiquem todos com Deus. Até a nossa próxima aula.